tá marcando a porta. Ah, não, cala a boca. Puta merda. Augusto, você morreu, você é o maior infeliz que eu já vi jogar. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. É um tiro, escuro. Vai, seu porra, peita eu, peita de novo aí. Nossa, Vitor, tu não matou o cara, né? Nossa, Vitor, te odeio. Ah, não. Não. Principal, principal. Aberto, Vitor. Não! Caiu a pô! Caiu a pô! Eu não consigo ficar parado, velho! Eu não consigo ficar parado, velho! Caiu a pô! Caiu a pô! Ah, mano! Aí, velho! Pega ela aí! Pega essa mulher, velho! Mãe, eu não matou! O Drupal dentro do bomb. Tá plantando. Não sou logo. Ah, velho, vai mirando, velho. Ah, meu Deus, tem uma maior. Ah, meu Deus. Meu Deus. Augusto, você é muito ruim, muito bom, meu Deus. Augusto não é horrível, cara. Augusto, ele é péssimo. Ele é o pior cara que ele jogou, meu Deus, meu Deus. Como é fácil a tua vida? Catarina, Catarina. Oh, Deus. Como, Smoke? Tá louco, Smoke, jogo. Segura aí, segura aí. Se fosse aí, Goyo é até aí, jogo. Tá na direita. Meu Aqui comigo, velho. Meu Deus, se eu acerto essa meta, meu Deus! Meu Deus! Eu quero ir lá. Ele tá preso. É, ele tá deitado. Tô pra direita, bicho. É Augusto. Puta merda, Augusto. Peraí, o cara tá ali atrás do tronco. Quer ver uma manhã? Não pega, Augusto. Não, Augusto, não pira. Não, Augusto, vai ser bom, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Essa arma da Aruna é uma bosta. Olha a faquinha. Pega tu. Meu Deus, Megan. O Regan. Meu Deus. Regan, você vai plantar do Warden. Meu Deus. O Regan. Meu Deus!
Augusto, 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 Augusto.